Então, quem tá falando aqui é o Gabriel Matheus. E temos o nosso próprio canal. Uhum. E estamos jogando um joguinho aqui no Gabriel. Uhum. Ai, meu Deus. Meu Deus, é aqui. Vem aqui. Olha aqui, se tiver um botão verde, você vai em cima, tá? Meu Deus. Ai. Morreu? Ainda não. Mas vamos ver se eu consigo, né? E hoje estamos... Gabriel Matheus. Uhum. E eu morri já. Por enquanto ainda não. Ai, Matheus, eu tô aqui sozinho. Calma, vamos ver se eu vou conseguir passar. Mano, dá pra uma minha... Mas merda, dá pra fazer muito. Mas... Oh my god. Lens. Gente, eu tô vendo um negócio aí. Aí... Ah, na verdade, se tiver um botão azul, aperta, tá? Ah, Matheus, a gente vai em outra partida. Ou talvez a gente nasça. Ixi, acho que vou morrer. Não. Tá safe. Aí. Consegui aqui. Senta aí, Matheus. Aí, esse... Eu tava pensando em jogar outro jogo. Tá, mas a gente já vai junto. Então, eu acho que eu vou vir aqui no evento, vai jogar uma partidinha aqui, desce. Aí a gente vai entrar. Botão. Seu botão. Aí, eu tirei. Travessas. Meu Deus, tem umas pessoas loucas aqui, não é? É. Gente louca. Mano, eu descobri, tem uns códigos lá no Bomb Simulator que eu não sei, mas eu não sei mais. Como que usa código? É só você ir em configuração. Meu Deus. Ah, passei. Eu consegui. Matheus conseguiu. Yeah. Vamos entrar em outra partida, Matheus tá vencendo. Tô Aqui, ó. eu tô perdido. Tá louco, tá cego. Que viagem é essa, velho? Extremo, velho. Tem extremo. Ah, tá cheio. Mano, vamos ir no médio? Vamos ir no médio? Tem gente. Onde sai? Ai, meu Deus, tô louca. Aí. Ai, Aê! Agora. ai. Matheus, aquele só precisa de 2 players. Pra jogar. Vamos ir lá naquele. Vem, Matheus, nesse vermelho aqui só precisa de 2 players. Oh. Também não vai cair. Aí é pinto. Será que pode começar, por favor? Mano, apenas são pouquíssimas pessoas. Vamos, gente, entra mais. Pandinha. A Bela da Pandinha. Meu Deus. Opa, intermissão, daqui a pouco vai lançar. O quê? Daqui a pouco a gente já vai, né? E olha que o negócio é hard, hein? Hardcore. Ó. Vamos ver se a gente vai conseguir. Pela primeira vez eu vou tentar passar no hard. Matheus, fica aqui no meu lado, olha. Ó.
Olha aqui, ó, só me segue, tá? Descendo. Ok, né? Tá bugado. Tem opa. Já começou aqui. Um botão. Ativei. Ui! Ui! Ai, Matheus. Tá lagado. Oi, Matheus. Eu não caí. O Matheus tá vindo aqui da minha tela. Bem, quando o Gabriel ele tá conseguindo, eu já volto, tá? Vou dar pausa. Gente, a gente deu um corte aqui. O Gabriel morreu. Tá, Matheus, vamos entrar em outra serva? Dona. Tá bom. Gente, a gente... Depois. Deixa eu ver aqui. Bomba? Você jogou isso? Não acho. Ah, Matheus. Calma. Zombie ataque. Zombie check. Eu sei que vamos jogar um pouquinho do elevador do assustador. Aí a gente joga o zombie attack, ok? A gente vai dar corte aqui, né? Pra gente já tá. E aí, gente, beleza? Matheus, não fazer. Aí, vamos lá. Ele tava gravando, mas Aí foi mas bosta, tava, você, Matheus. Aí foi ruim. tava pausado, né? Matheus, eu vou comprar. Eu tô aproveita que eu tô com bastante dinheiro, né? Eu vou comprar de speed, que é melhor. Pra pegar as moeditas. Aí, ó, eu vou juntar dinheirinho pro rádio. Pim. Corremos muito rápido, você dá conta. Tenho menos 700, tenho menos 700. Meu Deus, o cara tá sem calça. E a pesadinha tá tocando assim. Cuidado, esse é. Eu vou morrer fácil. Vou morrer fácil. Eu tô com medo, velho. Mano, deixa eu pegar as moedas. Deixa eu pegar. Ah, não, a Paradisa tá aqui. Meu Deus. Vai morrer fácil e rápido. Eu vou morrer fácil e rápido. Olha, essas pessoas desumildes, velho. Não posso. Não pode pegar nenhuma moedita. Morri. Morreu. A No céu mola tem pão. também. A de... No céu tem pão e morreu. Eu tô tocando funk. Olha, se a gente precisar de parkour, né, Matheus? Pelo menos a gente já tá seguro, né? Pelo menos já tá seguro, né? Mas eu acho que não precisa. Ah, mas... Mano, quem vai... Mano, quem tem medo de Sans ali, ó, velho? Quem tem medo de Sans, velho? Eu não tenho medo do Sans, eu gosto do Sans. É bem legal. Mas O Sans é quem vai... engraçado. Mas quem vai... Irmãozinhas. Ok, capo. É a do chá. Mano, esse daqui é mal zoado, né? Eu não sei porque eles foram aqui, mas ainda que não tem nenhum monstro. Mano, eu não posso pegar uma moeda. Gabriel, deixa eu pegar uma moeda. É, mas essa menina tá... A menininha tá sem de Julinho. Não posso pegar nenhuma moeda. Que desumilde. Usa a mola da... Eu não tenho. Eu tenho menos de 400. Menos de 400. Esse cara tá me copiando, usando meu rostinho. Tá me copiando. Ai, Sou copiando. vocês gostaram da minha skin, gente? É bem fofinha. E a minha?
A de 2, 2 é bem fofinha. Eu vou começar a usar também. Olha o próximo, é o Slenderman. E use também o nosso promo code, tá bom? Nosso Meu Deus, eu não promo tava code. olhando nada. Já morreu, gente. Já use. O quê? Essa empresa trabalha por meses para captar o espírito dessa posse e da próxima administração, senhor presidente. Então, para vice-presidente, tem o Capitólio, tem a Casa Branca do Palácio do Presidente, isso representa a esperança, a fé. Ok, gente, eu vou dar um corte aqui. Porque quando eu voltar aqui eu já volto. Voltei em menos de 1000 Anos depois. Nunca vi esse filme no Roblox, mas eu Aí acho tem que que calcular. com medo, já tô Corre lá na loja de Roblox, né? muito já tô com medo. Oi, Matheus. Aí, peguei. Matheus, fica fazendo coisa. Eu tô com a Dá antena. pra ouvir. Tá vendo? Eu vou morrer extremamente fácil. Eu tô pulando aqui. Ó, Matheus, vamos ficar aqui. Para. Vem. Vamos ficar aqui, ó. Isso. Parou, hein? Eu não... Nossa, eu já vi. Eu já vi essa cena. Matheus. Você só me viu morrendo. Ah, não. Ele tá vindo. Ele tá vindo. Nossa, morro, Matheus. Eu não sei qual é a classificação. Matheus. Hã? Matheus. Não, vem cá, vem cá. Tá. Não, Matheus, vem cá. Aqui. Eu tô indo. Entrou aqui. Tiro. É uma Mari... monstro mais bizarro do Eu já sei qual é esse monstro. monstro é esse. Olha a fotinha Ah, dele. ok. Absolutamente é nada. Fica aqui. Isso, cadê a cara do Cartoon Cat? É isso, Cartoon Cat agora? Meu Deus. Não dá nada, ó. Só tem um Abaixa olho. até o volume, Matheus. Abaixa até o volume. Eu já vou morrer. Ixi, portátil. Eu só tô pulando aqui. Mano, Pega o 7. deixa eu pegar as moedas, gente, de interesseiras. Olha, não sei o que. Deixa o nosso canal ficar famoso, né, Matheus? Só quero pegar a moeda. Só quero Aí pegar todo mundo moeda. vai deixar a gente pegar. Meu Deus! Eu não tô vendo. Que a gente tá bugado. Meu Deus, eu vou morrer. Mas como que o quarto me pegou sendo que ele tava lá atrás? Mas o nome dele também é elástico, ué. Mas nem encostou um pouquinho em mim. Pelo amor de Deus. Olha que esse bicho tá na caixa de facção hard. Eu quero Matheus, deixa o nosso canal ficar famoso. Aí todo Ah, o mundo vai próximo é ver, rápido. né? Aí todo mundo vai ver, todo mundo vai. Eu não sei se é o easy ou é o hard. Eu acho que é. Esse daqui, velho. Eu acho que recomendo você usar com a lanterna. Ah, meu. Com medo disso.
Não, e como? Olha o stand, Matheus. Ele é classificação easy. Tá? Ele é classificação easy. Quem? Mano, esse membro, esse bicho. O Bear. O Guest? Não, é Guest. Guest, como assim? Também tem um Borelha, Bear. Calma aí, deixa eu ver qual é. Ah, é o Siren Head. O Siren Head, ele é hard. Ah, hardcore. Nossa, o cara tá de calça. Gente, eu não sei por que as pessoas usam uma Tá dançando? Matheus, eu não sei por que as pessoas usam uma calça banida, sendo que ela usa só uma calça de roupinha, né? Tá no Head. Matheus, eu acho que ele tá vindo aqui. Ele tava no hard e ele só isso. Matheus, é melhor você até sair de perto. É só isso. Mano, o negócio tá no hard. A gente só vai gravar. A gente só pode gravar mais 2 minutos, né? Senão o vídeo vai ficar muito grande, né? Mas só mais 2 minutos aí a gente para, assim. Ai. Vai ter o Chuck. Meu Deus. Menina, deixa eu pegar moeda, mano. Essa pessoa desumilde que não deixa pegar nada. Caraca, mano, deixa eu pegar. Ah, você tem que vir aqui, ó. Vem no. Ah, eu fui no lugar errado. Não, vem aqui não, Gabriel. Vem aqui. Aí tá o Chuck. Exatamente isso. Mano, o Chuck não mata. Chuck mata sim. Chuck mata sim. Não, bota o replay. O Chuck não mata. O Chuck não mata. Ah, mata sim. Eu mato sim. Eu consegui sobreviver com A gente só tem mais 2 minutos e senão o vídeo vai ficar bem grande, né, Matheus? Nós chamamos. Qual vai ser o monstro? Não sei. É a parede. A gente não ser uma parede. E ela tem uma classificação de super hard. E o que ela faz? Nada. E eu não sei o bicho tava nu. Não sei. Ai, meu Tá Deus. tocando a música do Santos. Calma. Esse faz muito barulho, né, Matheus? Faz um barulhão esse, né? Nossa, mano, será que é muito difícil, né? Eu tô aqui em cima, ó. Tá ali, vem aqui. Que monstro mais idiota. Olha o próximo que é. Uma rosquinha. Uma rosquinha que vai fazer praticamente alguma coisa. Eu vou morrer. Ele vai comer. Ele vai comer, aí. A gente... Ótimo, né? Ótimo. 100 de moedas, pelo menos o bom aqui. Não sei. Ai, desbugou. Faz referência ao... É o Homer lá. Se a gente vai acordar ele, aí ele vai levantar e vai vir atrás da gente. Aí, tipo... Não, mas quando ele nasce, não faz Quanto barulhão. que é? Ele não grita. Então, faz um barulhão. E tá aí. Um pouquinho de moeda. Ó, pega essa moedinha. O que será que tem ali? No portal. Matheus, você não tem? Não, desse Eu vou, homem. Sai daí de
Eu como, ele não tá fazendo nada. Ele só Então, tá por que tem um portão aqui? Vem cá. Não faz absolutamente nada. absolutamente nada. Deixa eu pegar as moedas. Pega aqui. Eu sou seu priminho, então vou deixar essa moedinha, tá bom, meu priminho? Pega aí. É, um abaixo, ó. Abaixo. Mano, tá procurando o Barto. Bart por 100 mil reais. Sendo que não é El Barto. Por 100 mil reais. Mano, é mó zoado esse boss, mano. Não é suado, ele ficou lá bugado lá. Mano, esse jogo vai ter alguns boss que Acho que tem. olha tem o alguns boss. dos boss Olha eles isso. não fazem nada. Eles têm uma classificação de hardcore, mas. Ah, é o Jeff The Killer. É o Jeff The Killer, quando tem essa E cara. por que tem que. Aí, daqui, A foto dele tava toda preta? eu não sei. Mas é o Jeff The Killer. Matheus, vem cá aqui embaixo. Cadê você? Matheus? Tô descendo. Vem rápido. Se joga aí nele. Se joga. Tá, Um só easter egg. O elevador não tá ali em cima? Uhum. Então por que tá É tipo que a gente tem que voltar aqui no elevador antes que o Jeff The Killer nos mata. Quero pegar uma moedinha. Ei, peguei uma moedinha. Pelo menos olha o próximo que é. Olha. Gente, não riu. Eu acho que tá lá na classificação de hardcore. Mas ele aqui é uma bosta. Ele não faz nada, porque ele não sabe igual ele no red. Não tem pra lá. É classificação hard, aí depois. Sai daqui. Vai me matar. Mas ela tira pouquinho a vida, ela tira só 3 hits, precisa. Nos outros era só um hit. Um hit sabe? Não, também. Aí eu acho que eu já consigo. Tô quase conseguindo encontrar o modo da velocidade. Sai daqui, Pig. Gente, eu só vou fazer só mais um minutinho, né, Matheus? Só Mano, mais um menina mó chato, não deixa eu pegar um negócio. E tchau, gente. Tchau, galerinha. Bye. Também, só vou, passar daqui e ver. Vem cá. Vem cá nesse negócio de mim. Vai, que aí você vai escapar. Tchau, gente.